Faz tempo que você não ouve a minha voz, e o meu silêncio fez você se esquecer que tem um propósito para cumprir na tua vida e através de ti. Se os meus mandamentos obedecer, guardar minhas palavras no teu coração, com certeza eu vou honrar a sua fé e abençoar a sua geração. Filho, eu vou honrar a sua descendência, e onde colocar as mãos prosperarei. A sua casa será uma referência, e todos saberão que eu te abençoei. Filho, eu vou honrar a sua descendência, e onde colocar as mãos prosperarei. A sua casa será uma referência, e todos saberão que eu te amo. Quantos recebem isso? Quantos recebem isso nessa noite? Aleluia! Faz tempo que você não ouve a minha voz, e meu silêncio fez você se esquecer que tem um propósito para cumprir na sua vida e através de ti. Se os meus mandamentos obedecer, guardar minhas palavras no teu coração, com certeza eu vou honrar a sua fé e abençoar a sua geração. Filho, eu vou honrar a sua descendência, e onde colocar as mãos prosperarei. A sua casa será uma referência, e todos saberão que eu te abençoei. Filho, eu vou honrar a sua descendência, e onde colocar as mãos prosperarei. A sua casa será uma referência, e todos saberão. Farei além do que você sonhou, aquilo que ainda nem chegou ao coração, e nem precisará correr atrás de bênçãos. Aonde você for, elas te seguirão, elas te seguirão. Eu sou o Deus que abençoa a sua geração. Não deixarei sua descendência mendigar o pão. Tenho aliança com você e ninguém vai quebrar. Pode pisar seus pés, que você vai herdar. Eu sou o Deus que abençoa a sua geração. Não deixarei sua descendência mendigar o pão. Tenho aliança com você e ninguém vai quebrar. Pode pisar seus pés, que... escuta isso, escuta isso. Aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, ninguém pode apagar, ninguém pode apagar. Aquilo que eu tenho com você, aquilo que... oh, aleluia! Aquilo que eu tenho, isso, ninguém pode apagar, ninguém pode apagar. Aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho. Existe-se nada, não há palavra maligna, ninguém pode apagar, ninguém pode apagar. Você é guardado por ele. Oh! Aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, ninguém pode apagar, ninguém pode apagar. Profético, recebe isso, a sua casa vai ser uma referência, plano do diabo nenhum vai tocar a sua casa. Oh, filho, eu vou honrar a sua descendência, e onde colocar as mãos prosperarei. A sua casa será uma referência, e todos saberão.
saciei. Aleluia! A sua casa será uma referência. Aleluia! Aleluia!